Desculpa, espartano. Quando soube que as minhas mães estavam perto, vim avisar-te. Temos planos especiais para ti, meu filho. Tanto esforço e ainda assim fracassa. Irmãs, vamos quebrá-lo dentro das paredes de Hecatonquiros. Kratos deu por si derrotado. E desta vez nenhum olímpico viria em sua ajuda. Satisfeitas, as irmãs voltaram a casa com o seu prémio. No interior da sua prisão, elas mergulhariam na alma quebrada do guerreiro e incitariam Kratos a voltar a ser um servo de Ash. Demasiado tempo. Nunca. Nunca mais.